Muito bom. Adorei. Oferecimento Camilo Supermercados. Nossas famílias se encontram aqui. E Salute Choperia, o novo point da cidade. Olá, pessoal de casa, galera do Destaque. Estamos mais uma vez aqui com o quadro Água na Boca. Hoje vamos mostrar para vocês um prato especial, saboroso, baixo custo, muito fácil de fazer. É a moqueca de peixe. Para este prato vamos usar o seguinte ingrediente, anote aí. 1 quilo de posta de pintado ou cação, fique a seu gosto. 2 pimentões, um amarelo e um vermelho. 2 tomates e 2 cebolas média, fatiadinha fininha. 1 caldo de peixe, aproximadamente 500 ml de leite de coco. 1 quilo de camarão para acrescentar ao molho, para dar aquele toque especial no nosso prato. Azeite de dendê, limão e sal. Vamos montar ela na cozinha? Próximo passo agora, vamos temperar o nosso peixe, ok? Nosso tempero aqui é um tempero básico, tá? Pitadas de sal e o nosso suco de 2 limões. Interessante sempre deixar esse peixe por cerca de 10 minutos para ele dar uma marinada no limão. Passados 10 minutos do nosso peixe marinando, vamos lá para o próximo passo. Vamos acrescentar aqui nosso azeite de dendê, adicionar as rodelas de cebola. Para que que é essa cebola? Nós colocamos ela no fundo da panela para evitar que o peixe passe do ponto. Após acomodar o peixe, continuamos com mais uma camada aqui agora com os tomates, os pimentões, vamos adicionar agora aqui o leite de coco, nosso caldo de peixe. Com todos os ingredientes na panela, cozimento cerca de 30 minutos e finalizaremos o prato acrescentando um camarão. Bom, pessoal, nosso prato está pronto. Espero que tenham gostado. Quero agradecer ao Salute Choperia, que cede o espaço todas as semanas para estar ensinando vocês aqui receitas novas. Convido a todos para vir saborear esse prato. Outras opções que o Salute também tem para você. O prato está aqui. Sugiro um arroz branco como acompanhamento. Conto com a presença de todos. Fernanda, muito obrigado. Até a próxima semana. Vamos experimentar nosso prato? Oferecimento Camilo Supermercados. Nossas famílias se encontram aqui. E Salute Choperia, o novo point da cidade.